E aí, galera? Bom? Eu sei que você fala mais alguma coisa. E aí, galera, beleza? Fala o Brenner. Bom, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo. Mano, o vídeo de hoje vai ser um rolê com meus amigos. Aqui tá o Léo, vocês lembram dele? Agora eu vou passar na casa do Luan, depois nós vamos pro centro. Vai ter uma festa hoje no centro, vai ter festa junina. O Léo ama festa junina. Eu odeio, cara. Nós vai comendo, o Luan vai pagar, nosso amigo Luan. A melhor coisa, quando você convida pra você sair, quando o amigo fala que vai pagar, mano, você faz prejuízo, mano. É que nem rodízio, se não for pra fazer prejuízo, nem vai. Então é isso, galera, tamo animado, tamo? Tamo. Agora nós vai pra casa do Luan ali, encontrar ele, nós vai encontrar nossa amiga Taniele, Então é isso, galera. Então, vamos lá, Léo. Bora. Esquece de deixar seu like aqui, galera. Então vamos, galera. Vou passar na casa do Luan, tamo junto. Então, galera, o Luan vai sair ali, ó. Pera aí. Some da luz aqui. Tá tudo certo, não é profissional, tá ligado? Tô esperando que o Luan chegando na casa dele. Ei, Luan, bom? Cumprimenta nós, hein? Ei, cara, torce minha mão já. O convite. Cara, deixa eu fazer um convite. Então, galera. Ô, Luan, tá animado? Mais ou menos. Ó, o cara tá suando. Cara, vai um convite aqui. Ô, galera, quando eu chegar lá na praça, mano, eu volto com vocês. Beleza. Segue o roteiro. Tô com a lua aqui na mão, tá ligado? Então, galera, estamos chegando aqui na praça, né? Não? Tô aqui com o Léo. Cadê o Léo? Vamos contar a nossa amiga Taniele. Taniele é massa, não é? Massa, pô. Taniele é massa, mano. Nossa amiga do peito, que é amiga foda. Então, galera, chegamos aqui na praça. Patrópolis ali, ó. Não acabar com o nosso rim. Patrópolis me patrocina, tamo junto. O que o negócio de sorvete tem a ver com rim? Vamos começar por Eu vou ter que dar meu rim. Ah, tá, faz sentido. Ô, mas tá bonito, ó. Eu sou mais arrumado do grupo. Nossa, tá todo mundo dripado aqui, caralho. Então, galera, é 8h05 agora. Agora que começou as coisas aqui, comecei às 8h30, eu acho. Então, nós vai estar aqui conversando, vai andando. Ó, o Empório ali. Ué, cadê o Empório? Mudou, agora é mais pra frente aqui. Aqui não, é aqui. Ah, é ali, ó. Vou fazer igual aquelas trends do TikTok. Quantos meninos você acha que você vai pegar? Ah, 0, como sempre, né? E você, Léo? Quantos meninos você acha que vai pegar? Meio. Menos 3. Meio, tá ligado? Vai pegar menos 3. Eu vou pegar 10. Não. Só que não. Só 10 decepções na cara. Ó, galera, que cidade bonita nossa, né? Ó, Hakuna Batata. Aqui, ó, que é o sorveteria top, mano. Milkshake aqui é o da melhor da cidade. Hakuna Batata? Não, da Sideral. É muito bom. Estamos roubando aqui a iluminação de um lugar, né? Que é da Drogazil. Estamos aqui com esses drogados. Entendeu? Luan, você nunca apareceu no canal, né? Pô, qual que é o seu nome pra você Nossa, apresentar? ninguém me conhece, né, gente? Nem parece que eu tô nesse canal aqui quase desde que ele começou. Então, esse cara aqui apareceu só uma vez no meu canal. Uma vez? Que eu lembro, sim. Não, meu filho, teve Ah, uma não, vez duas, três... Não, Na escola. não, mas aí foi em live. Ah, teve uma vez de escola. Estamos chegando aqui onde tá a nossa amiga Taniele. Dá pra conversar com ela. Não sei se você conhece a Taniele. Taniele é firmeza. Não? Então cadê ela? Não sei. Ela é uma ala de meio centímetro, eu não consegui achar. A gente já tá aqui já faz uns 10 minutos, só que eles resolveram parar pra andar, só isso mesmo. Onde você tá? Aí, galera, os povos correndo aqui, ó. Povo animado, ó. A corrida aqui. Essa é a corrida da fogueira, pra quem não sabe. Vamos correr também? Não. É, com as roupas que eu tô. Daniele! Olha lá a pessoinha, tamanhozinho. Olha que menina gata, Tamanhozinho da gente. criança, tadinha. Ó, Olha lá. cumprimenta o povo. Vai cumprimentar nós, não? Barata no seu pé, uma barata no seu pé. A barata do seu pé. Tu é barata Eu achei mesmo? que ele tá zoando, velho. Do nada uma barata. Do nada. Agora pode abraçar normal, Agora fica pode tranquilo. abraçar. Ainda bem que eu te falei, mano. Susto, velho. Como é que você tá? Pequena. Mas normal. Bom, Que saudade de vocês. vocês estão Eu bom? vou receber caixa por isso? Eu nunca recebi Você cachê. viu que o Léo ia baixar? Eu achei, por um momento eu achei. Não tem nem mais coragem. É verdade, galera. Enfermeira, né? Ô, se Desculpa nós morrer, aí. ela pode ressuscitar nós, velho. Eu não, eu tenho medo dela fazer a sutura em mim e colocar haha como costura, tá ligado? Costurar seu dedo esquerdo no dedo direito, tá ligado? Vamos ver a altura da garota. 1,55. Ó, Eu tenho quantos, amigos? Você tem 1,79 ou 1,78 por aí. Não, não é 1,75 não? Muito aleatório, tá ligado? Você é bem adulto. É, ó, um pouco. 1,80 1,82 quase. Entre mim e você também não tem diferença. Tem como você voltar? Tem como? Não tem diferença não. Abaixa, mano, só pra não ficar com dó. Abaixa um pouquinho, abaixa. Olha lá, tadinha da pessoa. Abaixa um pouquinho, Breno, só pra dar. Mesma altura. Aí. Ela é super lá. Olha o pezinho, olha o pezinho. Odeio todos. Olha lá, tadinha. Odeio todos. Gente, tem como vocês me dar um perfume diferente? Tá. vai ter festa? Ai, só tô vendendo
moral, porque o tanto que eu tô devendo por conta sem enfermagem. Caralho. Você gradou sem pagar? Você não aprendeu a correr aí. Até hoje já não aprendeu. A colher ele corre esquisito, mas brincadeira, esse meninozinho bonitinho. Falso. Ah, galera, bora lá. Vambora. Vamos lá, nós vai puxando o freio. Gente, eu vou subir novamente. Até o próximo dia. Como assim? Falou. Como assim? Como assim, você vai sumir? Não vai comer não? Não, mamãe, se eu comer mais, eu explodo. Mas come mais. Não, mas sai também que você vai embora? É, Por quê? porque eu tenho que esperar meus amigos, que eu vou embora junto com eles pra assinar a lista. Eu sou uma vaca. Vai bater ponto? Entendi. Ô, mas também foi bom te ver. É bom ver vocês também. Odeio todos. Mas também te Brincadeira, amo. brincadeira. Galera, chegamos aqui. Tem um balão ali, mas também. Mano, olha que lugar bonito, ó. Olha o tanto de gente, tá, porra. Então vamos entrar no... Grandes direitos autorais. Vamos entrar? Bora? Aqui, ó. Caramba, mano. Não tem ninguém, né? Ô, olha o tamanho da fogueira lá. Ó, galera. Só o ouro. Café verdadeiro, café bom. Agora nós vamos comer aqui, né, no Empório. Como que é o nome? Empório das Massas. Nós vamos comer um salgado, de boa. Ô, Luan, eu não tô sem carteira, não. Já esperava por isso. Vou bancar o povo da festa hoje. Da festa? Daqui, no grupo. Eu falei que eu ia achar meu pai hoje? Parece que tem... Ai. Ó. 3 sabores, R$10. Você está a fim de comer pastel, não, né? Pastel não, né? Pastel não. Salgados. 50 unidades médio. 50 unidades médio, R$30. 2 litros, R$11. Tem que ser. É o quê? Mineiro? É... Coca. Não tem o salgado separado aqui. Você tá, então nós pede 35? Pode ser 35 por enquanto. É. Pega 35 pra beber? Vamos ver o que tem pra ver. Tem mineiro? Se tiver mineiro é melhor. Mineiro, coca. Se quiser mais mal pro rim. Como que você se sente alimentando esses 2 filhos? Tô me sentindo igual um padre alimentando 2 mendigos. Foda. Tô suave. Quanto que deu? Deu 31. Ó, galera, chegou, mano. Você tá com fome? Não. Ó, esse aqui é o que, será? Molho. Ó, obrigado. Molho. Vamos lá? Tá quente pra caramba. Galera, acabamos de comer, mano. Nossa, tô quase explodindo. Eu comi 10. 10? Eu nem sei quanto Ai. eu comi, só comi. Nossa, a fogueira acendeu! A fogueira acendeu! Vamos gravar. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ali ó, tem a Esther. Falou, Esther. Ela apareceu agora. Quantas horas aqui? Ó, meia-noite e 11. Meia-noite 11. A Esther já apareceu aqui. Gravei tanto, tá ligado? Porque eu postei mais nos stories mesmo. Beleza? Caralho, Léo, você tá comendo trem tudo. Olha, tá rasgando salgado. O Luan comprou uns pastas pra nós, o Luan bancou nós. Ô Luan, obrigado, mano. Galera, tamo junto, boa noite pra vocês. Boa noite. Alô, tamo Agora eu junto. vou chegar em casa e apanhar da minha mãe. Aí é muito patrocínio. Falou, mano.